Canal Minha Sina, hoje num lugar maravilhoso. Se alguém conhece ou alguém mora nessa cidade, deixa aí no comentário, tá ok? Caso contrário, se você não conhece, vamos assistir junto com a gente? Vamos lá então! Olá pessoal, Parque do Sino da Paz. O parque é dedicado a lembrar às futuras gerações a realidade da destruição causada por bomba atômica e transmitir, juntamente com a comunidade brasileira, a importância de assegurar a paz mundial. Aonde fica o Parque Sino da Paz? Em Frei Rogério, Santa Catarina. Tá ok? Isso mesmo. O canal Minha Sina hoje está em Frei Rogério, Santa Catarina. Uma cidade hoje com 27 anos, tem em torno de 3 mil habitantes, abriga uma colônia japonesa, mas também recebeu imigrantes italianos, os poloneses, japoneses e alemães, que vieram para o Brasil após a Segunda Guerra Mundial. A cidade herdou o nome de um padre. Em 1957 era distrito de Curitibanos, que é bem próximo de Curitibanos, Frei Rogério, é em torno de 28 quilômetros. Passando ao município em 20 de julho de 1995. A economia depende da agricultura, onde destacam-se a produção de alho, feijão e milho. Tem também a pecuária e extrativismo. Neste vídeo, você verá dois pontos para visitar: o Parque Sino da Paz e o Salto Rio Corrente, sendo o Rio Corrente um show à parte, pois tem cachoeira e partes para banhos. Deixe seu joinha, seu comentário e inscreva-se. Sua inscrição é muito importante para o canal. E vamos conhecer a cidade. Falou!
Thank you.